51, 2, 3 é Freixo. Olá, gente, nessa quarta-feira, às 19 horas, lá na Lapa, na rua Joaquim Silva, 130, a gente vai fazer um grande encontro de todo mundo que construiu essa campanha. É muito importante que você participe, convide seus amigos, esteja lá. Eu vou estar lá depois dessa reunião. A gente vai sair pela Lapa entregando material, enfim, convencendo as pessoas para que a gente possa chegar nessa reta final de uma campanha tão bonita, tão participativa, com uma vitória expressiva de cada um de nós. Então você está super convidado, quarta-feira, 19 horas, rua Joaquim Silva, ali na Lapa, eu estarei, leve todo mundo, é o último momento aí dessa campanha tão bonita. Obrigado por tudo. 51, 2, 3 é Freixo.